Vou falar agora um pouquinho com a Paola, Miss Minas Gerais, tudo bem? Olá, boa tarde, tudo bem? E com a anfitriã aqui da festa, Nália Brizardi, que passou a faixa pra nossa querida. É, eu sou a Miss Pera. Adoro! 22ª Parada do Orgulho LGBT aqui de Belo Horizonte. Só gente bonita, glamour, muitas makes maravilhosas. O que você acha dessa festa? A festa é maravilhosa, né? Além de reunir pessoas queridas, todos estão aqui em busca do mesmo sonho, né? Buscar os direitos iguais. Isso é maravilhoso, né? Nália Brizardi, 50 anos de Stonewall. Pra acontecer uma festa muito bonita como essa, muita gente, né, passou por muitos maus bocados em 1969, ó. E eu achei que ia falar Nália Brizardi, 50 anos de carreira, já tá louca? Gente, avança na apresentadora, desculpa. E hoje a gente comemora os 50 anos de Stonewall. Verdade. Aqui na cidade. O que você achou desse tema? A gente tá comemorando 50 anos de Stonewall, que foi uma revolução importante. E eu vim ainda de anos 60. Uau. Homenageando Stonewall. A gente está pedindo não ao retrocesso. E essa parada, gente, o que é mais legal é que a gente pede direitos iguais do nosso jeito. Com cor, com brilho, com música, com beijo na boca, com respeito. É só isso que a gente quer, né? Que a gente seja respeitada. E nem um direito a mais e nem a menos. Os mesmos direitos para todo mundo. Porque as pessoas falam que nós somos iguais. Não, nós somos diferentes. E viva a diversidade. Né? A vantagem está em ser diferente mesmo. Viva a diversidade, viva o amor, viva a beleza. Eu quero saber como é que a gente faz para poder ficar essa coisa bonita assim. A gente vai correndo atrás, né? Com os anos nós vamos aprendendo e aperfeiçoando. E com a ajuda de pessoas maravilhosas, que é a minha coordenação para Juiz de Fora. Parabéns. Ajudam muito. Paulinho, muito obrigado. Léo, minha equipe é maravilhosa. Sem eles, nada seria possível. Para finalizar, eu tô lutando por respeito, eu tô lutando por direitos, mas como que eu luto por respeito dentro da nossa comunidade LGBT, porque eu sei que tem umas rinchas aí, como é que a gente faz? Verdade, como que a gente luta? Respeitando. A gente conquista respeito respeitando, gente. Então vamos parar de falar, ai, a bicha é gorda, a bicha é preta, a bicha é magra. É sim, ela vai ser e nós podemos ser o que a gente quiser. A gente pode ser preta, pode ser gorda, pode ser magra, pode ser velha. O que tem que prevalecer é o respeito, à frente de tudo sempre. Ótima parada, sejam felizes. Muito obrigada, meninas, um super beijo, tudo de bom. Obrigada.